mais deste magnífico Morumbi. Cá estamos para o São Paulo contra Vasco da Gama. Saudações calorosas estão com Pedro Sousa, acompanhado por Luís Freitas Lobo, que irá fazer a análise aos lances do jogo de hoje. No momento certo está afastado o perigo. A partida começa de forma pouco prometedora, pouca velocidade, pouca iniciativa de jogo. Passe. 15 minutos na primeira parte. O São Paulo continua com a ficha em branco no que toca a remates. Cortou aquele passe. Bola em profundidade para o ataque. E na azul. Raça neste lance. Quina azul. Quina azul. Acontece é que o bloco defensivo preocupou-se demais com a bola e esqueceu-se das marcações. Está 1-0. Os próximos minutos vão ser muito importantes. Não basta chegar ao golo. É preciso saber defender a vantagem e isso não é só jogar à defesa. Que grande jogo de pé. Corte seguro e para longe.
distância. Tenta abrir uma brecha de defesa. Para dois golos. O segredo deste lance foi a excelente recepção orientada para o remate. Ele já tinha pensado o lance antes de a bola chegar aos pés. Dois golos sem resposta. Este é um resultado ideal para defender e contra-atacar. O terceiro golo acaba com o jogo. Recebe a bola e pode criar perigo. Ele entra com tudo. Já no desconto de tempo, a bola entra com o estrondo na baliza, mas que tiro! Sim, foi um remate rebelde, grande força, a bola a bater no fundo das redes. Com as equipas separadas por um golo. Este golo pode ser a motivação que perdeu. Aí está o final da primeira parte. Alguns jogadores já parecem exaustos. Tem sido um jogo com um ritmo muito elevado. Qualquer que estejam ansiosos por descansar. Jogo muito ganhido, doutor. A ver o que traz o segundo tempo. Começou a segunda parte. Rasteiro para as costas dos defesas. O Vasco da Gama esteve prestes a marcar neste lance. Faltou qualidade no remate. E é falta. Cartão amarelo, sem apelo nem agravo. Passa muito perigoso. Bom trabalho do defesa, não hesitou. Pode acontecer o golo. Tenta abrir uma brecha na defesa. Olha a oportunidade. Nunca é fácil este lance com o barulho. Isola o colega com este passo. Consegue colocar, hein? A bola até parecia mais redonda. Consegue fazer a mão da bola. Bola enviada para longe.
bola em profundidade para o ataque. Passa em profundidade. Excelente passe picado. Não era fácil marcar um golo àquela distância, mas a verdade é que esta equipa precisa de arrematar mais. O São Paulo tem o mesmo 11 com que iniciou a partida. Bom posicionamento defensivo, interceptou bem o lance. Foi um bom trabalho defensivo. Obrigou o atacante a receber de costas para a baliza e depois não o deixou virar para rematar. Conseguiu receber a bola. Arranca com a bola nos pés. É um daqueles jogadores que nenhum adversário gosta de ver perto da sua área. Ele tem um conjunto de soluções impressionante e nunca se sabe o que ele vai fazer a seguir. Passa muito perigoso. Movimento junto à linha lateral, parece que vai haver uma substituição. O treinador percebeu que ele estava completamente esgotado, já não tinha pernas para correr atrás da bola. Grande oportunidade! Achaste este gol, Luís? O passo foi perfeito. Descobriu o jogador completamente isolado. Foi fácil fazer o gol. E faz o hat-trick. Isto só tem uma palavra. Imparável. Três golos. Sempre que a bola vai ter com ele, é gol. Tenta abrir uma brecha na defesa. Intercepta o passe. O relógio aproxima-se do final. Para as costas dos defesas. Sai um passo longo. Passe de costa a costa. O árbitro dá o jogo por terminado.
completam um bom jogo em casa e têm tudo encarreirado para usar esta vitória para ultrapassar o adversário na segunda mão. 90 minutos que passaram depressa. Com duas equipas, o futebol é sempre um grande jogo.